Oi, gente, tudo bem? Mais um vídeo muito legal. Personagem tem vida, não tem? E personagem tem voz. Mas quem é que dá voz para um personagem? Eu sei, e você quer saber? Então dá uma olhadinha. E diretora de dublagem, principalmente conhecida com as vozes do Goku criança e do Naruto. Quem não gosta aí de Naruto, não é mesmo? Pois é. Ela é menina, gente, é uma mulher, na verdade. Úrsula Bezerra, tudo bem, Ú? Tudo, joia. Quantos anos, hein? É verdade. Nossa, nós somos amigas, gente, há 42 anos. Não que eu seja velha e muito menos ela. Não façam os cálculos. Mas, e ela sempre trabalhou com isso, né, Ú? Sim, sempre. Desde pequenininha. Eu comecei a dublar, eu tinha 7 anos. Sete, oito anos, comecei a dublar. Máximo, é muito legal, porque ela é uma mulherão, hoje, e sempre dou voz de menino, né? Então, no começo, eu até fiz umas menininhas, só que quando deu lá pros 15, 16 anos, o pessoal começou a perceber que a minha voz era muito diferente, eu tinha um timbre diferente, uma rouquidão, que o pessoal falou, pô, isso vai ficar bom em menino. E aí eu comecei a fazer menino, e aí os meninos entraram na minha vida. E como assim, uma mulher fazendo voz desses personagens, como é que funciona isso assim? Porque é uma explosão, né? Eles adoram Goku e amam de paixão. É verdade. Isso foi muito louco, porque assim, o primeiro Goku criança foi a Noeli Santos Esteban, né? Só que aí quando a gente foi redublar, né? Não tinha, ela tava morando nos Estados Unidos e não tinha, eles queriam que fosse alguém que fosse muito rápido, eles não queriam uma criança, eles queriam alguém que tivesse uma voz de criança masculina. O Wendel, vou contar a fofoca, o Wendel até tentou fazer vozinha de criança. Não deu certo, né? E aí me chamaram, eu fiz o teste, o pessoal gostou do Goku criança, aí ficou. Aí eu sempre brinco que o Goku tá na família Bezerra, né? Goku Bezerra, né? Quem né? sabe? E o Naruto veio depois, na verdade, por teste também. E aí você já falou, mas por você ter esse timbre de voz, então você sempre dubla criança, isso, ou não? Eu dublo bastante menino e bastante criança, mas hoje em dia eu faço outras coisas também. Por exemplo, eu faço a série Empire, que eu faço uma moça, né? Mas o pessoal sempre me escala muito pra criança e pra menino. Pra meninas, que máximo. E você consegue ter esse timbre pra adulto? Você falou que já dublou, né, uma moça de um seriado, e isso você consegue... Então, na verdade, o que a gente faz? A interpretação. Ela é muito legal porque, por exemplo, ela tem cenas sensuais, que não é o que eu tô acostumada a fazer. Aí eu falo, Úrsula, liga o modo mulher, né? Tipo, seja sensual, porque tem que fazer uma outra interpretação. Pra criança, é um tipo de interpretação. Então, sim, eu mudo nisso, né? No jeito de falar, no jeito de interpretar. Que máximo. Qual que é mais difícil, dublar ou dirigir? Ai... Eu amo os dois. É que dublar, a gente às vezes é pegando uns desafios bem grandes. Por exemplo, o Naruto foi um grande desafio, porque eu já tenho uma voz rouca, mas ele tem uma voz mais rouca do que a minha. Então, pra eu atingir isso sem me machucar, foi bastante difícil, né? Agora, o legal de dirigir é a sua... E o difícil, assim, você tem toda a responsabilidade de um filme ou de um desenho que alguém levou muito tempo preparando e você tem que transformar aquilo em português com o mesmo cuidado que o diretor teve, o mesmo carinho. Então eu acho que é muita responsabilidade. Você é responsável pelo conjunto inteiro da escolha das vozes, da interpretação, de como vai ficar. Então eu acho que é muito mais difícil. Muito mais difícil, muito mais, você tem mais responsabilidade, exatamente. Agora me fala uma coisa, se tivesse que pensar numa referência, pra lembrar de você, qual seria a referência? De voz? De voz, é. Ah, falou Naruto. Você sabe que de vez em quando eu falo na rua e dou risada. Já aconteceu de alguém fazer assim. Aí eu fiz que não é comigo, porque eu fico com vergonha. Ficar procurando Naruto, né? Da onde ele vai surgir. Exatamente, porque todo mundo fala que a minha risada é parecida, lógico. Sou eu dando risada. Só eu dando risada, né? Então é muito engraçado essa coisa, assim, da voz. Minha voz não é como tão conhecida, por exemplo... O Wendel, exemplo, os meninos, sei lá, o Briggs, a Márcia, que eles falam, todo mundo fala assim, não, já ouvi essa voz. Mas quando eu dou gargalhada, ou se eu falo meio, tipo, ah, tá bom! Aí todo mundo fala, meu, é o Naruto. Então essa fase tem a ver com a força e a rotação que eu aprendi.
Só que desta vez, sem deixar um delicado balão estourar. Tem algum personagem que você gostaria muito, mas muito, assim, de dublar, mas que ainda que foi escolhido por outra pessoa? Isso ficou aqui no sentimento, tipo, ah, podia ter sido eu. Não, você sabe que, na verdade, eu já tive vontade de dublar e acabou acontecendo. Isso é legal. Por exemplo, o Chuck dos Rugrats. Eu queria muito fazer os Rugrats, os anjinhos, né? Só que não tinha crianças novas. Aí eu falava, ai, que droga, eu nunca vou dublar. E aí o Wagner Fagundes cresceu, não conseguia fazer a voz e eu entrei. Aí eu comecei a fazer a voz do Chuck. Aí eu fiquei tão feliz. Que legal, é muito legal isso, né? Os anjinhos. Existe teste pra você pegar a personagem? Vamos supor, você recruta várias pessoas, aí você faz o teste. Sim, existe. Mas sim. Já vem como, assim? Vem determinado, tem que ter timbre e tal, tem que... Existem alguns testes que vêm orientação do cliente, né? E existem testes que quem decide é a coordenação da empresa, né? Eles olham, veem a faixa etária, aí escolhem normalmente de 3 a 5 pessoas pra fazer o teste e enviam os 3 melhores na ordem que normalmente a empresa sugere. E deve dar um nervoso, né? Ah, dá um pouco assim, você fala assim, puxa vida, porque às vezes você vê que é legal, é bem isso que você falou. Aí você fala, ai, queria pegar. Aí de repente, você descobre que você não ganhou. Porque parece legal a série. E pra você dar notícia pra uma pessoa e falar, olha, não foi dessa vez? Ah, na verdade a gente nunca recebe a notícia. A gente descobre que a gente chega na empresa, tá lá, você olha e fala assim, ah, já começou a série. É, né? Não ganhei, né? Tipo, que chato, gente. Pois não tem prêmio de consolação, tá vendo? Não sou só eu que me dou prêmio de consolação. Eles também têm isso, sabe? Como uma pessoa pode se profissionalizar nessa área de dublagem? Então, quem tem mais de 18 anos precisa ter o registro profissional de ator, né? E como chama? Tem o DRT. DRT. Então, é necessário depois dos 18. Quem não tem... pode trabalhar como criança. A gente tem, hoje em dia, aliás, é uma época que a gente tá cheio de criança. Só que assim, a dublagem é muito rápida. Tem um monte de criança. Daqui a um pouco, principalmente os meninos, mudam de voz, a gente começa a ter de novo falta de criança. Por isso que eu faço muito menino. Sempre a gente tem esse problema de vai, voz e falta. E você continua ali, né? Exatamente. Meninos, pega... tchau. Tô eu aqui, a Úrsula, dublando a voz que vocês não conseguem dublar. Exatamente. Né? Então, e eu sugiro que as pessoas façam um curso, porque antigamente nós dublávamos juntos. Então, um ajudava o outro, um ensinava o outro. Hoje a gente não tem esse tempo mais no estúdio, porque a gente grava sozinho. Então, é o diretor, o técnico e o dublador. Então a gente sugere, vai, né, vai fazer um curso. E tem que ser ator, tem que ter, né? Não adianta, tipo, ah, eu tenho uma voz bonita, ah, eu tenho uma voz assim. Não, você tem que ser ator. E nesse curso vocês dão técnicas pra facilitar? A gente ensina tudo, a gente ensina tudo que a gente aprendeu durante esses anos, né? Afinal, já vão fazer 38 anos na carreira. Então, tipo, dá pra ensinar um pouquinho que seja, acho que a gente consegue... ensinar, né? E às vezes, mesmo quando a gente vai dublar no estúdio, às vezes a gente pega pessoas que são novas, que têm pouca experiência, e aí a gente tem que ensinar tudo, mesmo falar assim, poxa, mas ele não foi dublar? Mas às vezes ele é novato. E aí ele precisa aprender. Então você vai dando todos os toques também, que acaba e sendo... você é muito brava como professora, assim? Não, eu sou rígida. Não. Na verdade, eu sou exigente. Eu gosto da coisa muito boa, eu gosto da coisa perfeita. Eu gosto de terminar um trabalho. É uma responsabilidade. Exatamente, terminar o trabalho e falar assim, caramba, gostei do resultado. Então eu sou exigente, seja com a pessoa que começou hoje ou que o cara que tem 30 anos. Eu quero chegar no final e falar, putz, eu fiz um trabalho legal, eu gostei do resultado. E normalmente a pessoa que dubla com você, que você exige, que você deve ser uma pessoa que suga a pessoa, porque você sabe que ela pode, o potencial que ela tem. Ela fica grata, assim, no final do trabalho? Ah, fica. Ela... Eu acabei de fazer uma série que eu não posso contar qual é ainda. Assistam, né? Gente. Assistam. E foi muito engraçado que o protagonista... ele, quando terminou, ele... Eu até achei bonitinho, ele me trouxe uns presentes, eu adoro chocolate, e ele comprou da Lindt, mas ele falou pra mim assim, não é pra te comprar, é que ele falou assim, eu não tenho palavras pra agradecer tudo que você me ensinou durante esses episódios. Ele falou assim, eu me sinto outra pessoa com todas as suas dicas. Então é muito legal você saber que, tipo, que eu esfolei ele, porque realmente eu esfolei ele no estúdio, é verdade, você tem razão. Mas ele conseguiu enxergar que era pro melhor e que ele viu, que ele percebeu que
que ele conseguiu mudar as coisas, a interpretação dele, o modo que ele trabalha. Isso é muito, isso não tem preço. Gente, isso é incrível. Então, se vocês quiserem aprender como dublar, ó, Úrsula aqui vai ensinar vocês. Mas já vou avisando, ela é rígida, gente. Ela é rígida. E não adianta ter seu chocolatinho, não, tá? Porque chocolate não vai fazer você melhorar sua voz, não. Muito obrigada. Obrigada, tá? Eu. Obrigada mesmo, foi incrível. Eu amei mesmo, depois de tantos anos, fazer entrevista com a minha amiga. Ah, aproveitando, então, faz o Naruto. Faço. Eu sou Naruto Uzumaki. Tô certo. Um dia ainda vou ser Hokage! Adorei. Gente, se vocês gostaram, então, se vocês gostaram muito, dê seu like, a gente vai lá e dá o coração. Gostou muito, mas muito mesmo, compartilha, porque vocês pediram que a gente fizesse aí vídeo com os dubladores de Naruto, enfim, Bob Esponja. Se você não compartilhar e não der like nesse vídeo, eu vou dar um Rasengan em você! Pronto, não preciso dizer mais nada. E peço para seus amigos se adicionarem também no nosso canal. Vai ser muito legal. Muito obrigada mesmo. Amei, amei de coração. E até uma próxima. Gente, beijo, tchau.